Olá pessoal, aqui é o Tiago. Pessoal, vamos lá então a mais um episódiozinho da nossa série de Resident Evil 2 Remake. No episódio 2, vamos então àquele corredor onde se encontra a sala de arte para explorarmos uma porta que está lá para abrir com esta manivela. Ora, deixem lá só situar-me aqui no mapa. Onde é que isto está? É aqui mesmo. Temos de ir para a sala de espera. Pela sala de espera, aliás, ir para aqui e aqui está, vamos para a manivela. Podemos usar lá então esta manivela e depois podemos explorar então a sala de coleção particular, escritório do chefe, do Brian Irons, aquele psicopata. E podemos subir por aqui, cobertura, temos aqui mais uma área que dá... Ah, o cordo... Ah, maluco, é a área onde está o helicóptero, é verdade, eu tinha visto isso no último vídeo e já não me lembrava. Na verdade, é a sala que vai dar ao helicóptero. Temos aqui também uma escada. Enfim. Bora lá então. Temos de ir para o salão principal. Deixa-me lá ver que da última vez estava aqui um leaker. E eu não quero ser surpreendido. Aqui está o morto. Gastámos imensa munição, mas pronto. Teve de ser. Bora lá então. O Marvin, coitado. Já se foi. Ora, a sala de espera era para aqui. Já estou um pouco tenso. Ainda não explorámos aquela zona. Enfim. Há aqui alguma coisa, maluco. Ok, estamos tranquilos para já. Vamos meter a manivela. Vai ser tenso. Ok. Ui. Barulhos. Ah, é um daqueles colecionáveis. Eu não quero estar a gastar munição, portanto... Esquece lá, maluco. Está aqui uma porta. Não temos a chave. Ok, podemos descartar aqui a manivela. Não, não. Não quero usar. Eu quero descartar a manivela, maluco. Descartar. Está o passo no inventário. Muito bem. Então agora podemos subir. Ou descer. Ui, estes barulhos, maluco. Ora então, subirmos. Parece que vamos dar aqui à cobertura, talvez. Se descermos. Vamos à sala da caldeira. Sala de observação. Sala de interrogatório. Ok, antes de subirmos, vamos descer. Sempre com muito cuidado. Sempre com muito cuidado. Sempre com muito cuidado. Ui, este barulho. Ok, já estou a ouvir um zombie, maluco. Ah, este tipo aqui na janela, ok. Ou na porta, isto é uma porta. Ui, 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 não, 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 senhor, não, senhor. Não, senhor. Não entres, maluco. Bem, vim para aqui. Estou um pouco desprevenido. Aqui não entra ninguém. Aqui parece que também não. Ok, precisamos da sala, da chave de copas. Pólvora, mas é pólvora para shotgun. Bom, nós não temos nenhuma bala na shotgun, portanto acho que vou criar munição para shotgun. Sabe-se lá o que vai acontecer, malucos.
quê? Está muito mal de munição. Parece que aqui para baixo não há grande coisa para fazer. Pelo menos para já. Estamos tranquilos. Para já sim. Bem, o jogo está... uns barulhos muito esquisitos. Eu estou todo borrado, todo cagado. Desculpem lá. Mas daqui a pouco vou ter de mudar de fraldinha. Ok, vamos subir. Vamos jogar para aqui. Sim, é importantíssimo, maluco. Aqui, alguns armários. Munição, por favor. Granada de atordoamento, ok. Também é importante. Então, está aqui uma porta. Para lá está outra. Mas antes de irmos, vamos explorar aqui muito bem esta zona, obviamente. Eu preciso mesmo de munição. Ui, munição. Lindo, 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 maluco. Lindo. Agora vamos lá aqui ao mapa. Aqui é para a sacada. E aqui para... ah. Almoxarifado. Leste. Ok, vamos primeiro aqui, talvez, para a sacada, é lá para cima, parece-me. Vamos primeiro aqui. É aquilo, malucos. Ouviram? Parecia-me um leaker. Ah, maluco, já sei. Está ali uma erva azul. Já sei, maluco! Acho eu que já sei. Será que sei? Não, não sei não. Ok, de certeza que há aqui um leaker. Planta azul. Isto está tenso. Eu estou tenso, pessoal. Isto é com certeza um leaker. Digo eu, a menos que seja algum inimigo diferente, novo. Ok, agora parece-me um zombie. Pareceu-me um zombie. Ok, com certeza é um zombie. Exatamente, ele vai tentar abrir isto. Son of a bitch. Maluco, cai! Oh, estava difícil. E não! Acho que se foi. E mais uma vez gastámos imensa munição. Ficámos em estaca zero novamente. Mesmo assim estou tenso. Continuo a ouvir o mesmo barulho. É outra zombie.
aqui. Acho que é outro zombie. E é mesmo. Olá, senhor. Com licença, eu vou dar a volta. Vamos por outro caminho. Engrenagem grande. Ok. Ai, sério? Ocupa dois slots. E para lá mais o quê? Torre do relógio. Ok. E biblioteca. Ok, ali está ele. E acho que está tudo visto por aqui. Não vou tentar o confronto com ele. Ah, maluco, está fechado. Por aqui não dá, ok. Vimos tudo o que tínhamos para ver aqui. Vamos embora, malucos. Estamos com munição com este tipo, talvez à toa. E o jogo não deu nada de munição. É impressionante. Deu de shotgun, né? Já não é mau. Vamos recarregar. Pode ser, enfim, preciso, necessário. Bora lá. Vamos aqui para a sacada. Ok, parece ser o helicóptero está lá fora a arder. Estamos na parte de cima. Ok. Está mal de espaço. Bom pessoal, antes de irmos lá para baixo, pode haver ali itens importantes. Vamos lá ao vai e vem do Resident Evil. Era para lá para baixo. Por aqui. Vamos ao vai e vem do Resident Evil. Temos de ir lá abaixo. Eu vou lá abaixo ao baú. Deixar a engrenagem grande. Porque não serve nada agora. Eu tenho um palpite para que servirá. Deve ser talvez para usarmos na torre do relógio. Mas pronto. Bora lá. Vamos ao baú. Estou muito tenso. Então deixar aqui a engrenagem. O que é que deixamos mais? Erva azul. Erva azul. Não, para que é que eu tirei a erva azul, maluco? Ah, pá, tu és muito maluco, pá. Vou tirar aqui mais um mix. Para adicionarmos então erva azul. As ervas azuis. Ok. Agora vamos guardá-las então novamente no baú. Em termos de itens para nos curarmos, eu acho que estamos bem. Temos bastantes. Pelo menos para já. Em termos de munição. É que isto não está nada famoso. Mas pronto. Vamos lá então. Novamente. Ah, ok. Parecia-me algo
balas ou munição, uma coisa assim de shotgun. Deve estar a delirar. Era bom, não era? Mas não. Infelizmente não é nada, maluco. Bora lá. Subir. Estás morto, certo, maluco? Estás sim. Ora, era para aqui, não era? Para aqui mesmo. Ok, temos de descer. Sabe-se lá os perigos que nos esperam lá embaixo, malucos. Bora lá. Ok, é por caldo se vai passar aqui embaixo. Quase de certeza. Esta escada não se ia partir à toa. Indeed, maluco. O helicóptero. É isto. Deve ser um puzzle, com certeza. Deve ser para apagarmos então o helicóptero. Ah, já estou a ver. Então a água tem de ser bombeada por aquele tubo ali para cima do helicóptero. Ok. Bom. Temos de ir para lá. Algo para cá. O que é aqui? Eu não quero ser apanhado desprevenido. Ah, é o outro lado. Ok. Mais uma erva vermelha. E para aqui não deve haver nada, com certeza. Apenas o helicóptero a arder. Então temos de descer ainda mais. Eu estou tenso. Devia ter gravado o jogo. Mas pronto. Não há aqui nada nestes banquinhos. Oh, pá, munição, pá. Devia de haver munição por aqui. Princesa. Está calada. Desculpem lá. Viria um barulho esquisito, não pensa que é algum cão do jogo. Ai, de barulho é este. Ui, duas ervinhas verdes. Já combinar uma. Passar outra para aqui. Tantos itens de cura assim de repente. Parece que há perigos por aqui. E é atrás daquela porta. Vá lá, maluco! Sai daí! Deve ser um zombie, digo eu. Dois, não é um, são dois. É lá, isto vem a correr. Espera aí, maluco. Xi. Vai, vai. Fogo, como é que está a gastar tanta munição?
Ok, já gastei demasiada munição de handgun. Eu queria que a tipa caísse. Não sei se ela está viva. Está mesmo. Maluca, morre! Já se foi a faca. Tchi, tanta munição que eu gastei aqui nesta parte. Feito idiota. Ok, acho que ela morreu. Acho. Atenção. Tanta munição, tanta munição. Se foi à vida. E agora não há munição em lado nenhum. Claro que não. Não acho que não deve estar aqui ninguém, mas pelo sim ou não. Pólvora. Está complicado. E é só isto que há por aqui. Não há mais nada. Mais nada. Munição. Não há munição, maluco. Não há nada. Ok, um baú. Uma máquina de escrever. Munição. Nada. Ui, a chave de paus. Muito bem. E agora, maluco? Armazenar, armazenar. Temos alguma coisa de pólvora. Nada de pólvora. Enfim. Acho que vou levar a pólvora. Pode ser que encontremos outra pelo caminho. E temos a chave de paus. A chave de paus. O que é que abre a chave de paus? Vamos lá ver o que é que abre a chave de paus. Abre esta porta. Onde é que é esta porta? Nós estamos aqui. Não sei, lá embaixo, talvez. Ah, já sei onde é que era, maluco. Sim, é lá embaixo. Esta abre lá embaixo. E ui, sala do registro, maluco. E abre também na sala do registro. Mas na sala dos registros, este corredor aqui está cheio de zombies. Cheio de zombies. Ok, não sei se há mais alguma sala com uma porta de paus ou não. Parece-me que não. Pelo menos para já. Enfim, depois vemos isso. Bom, pessoal, vou então ficando por aqui. No próximo episódio vamos apagar a água ao helicóptero, que eu já acho que já sei onde é que é. Acho que é, vou-vos mostrar se vocês não repararam. Acho que deve ser aqui, exatamente. Vamos apagar a água ao helicóptero e voltar então à esquadra de polícia. Porque, como vocês viram, a escada partiu-se e não podemos voltar para cima. Vamos apagar então o helicóptero, pois aquela zona fica ali livre, podemos passar à vontade e vamos explorar então aquelas portas que têm o símbolo da chave de paus. Ok? Espero que vocês tenham gostado do episódio. Se gostaram, deixem o vosso like, sim, que ajuda imenso o canal. Se são novos por aqui, subscrevam, que é totalmente grátis e têm acesso a vários conteúdos, muitas séries e muitos gameplays. Ativem também o sininho com duplo clique para receberem notificações cada vez que eu postar um vídeo novo.
aqui no canal. Se puderem também compartilhar com amigos e família, eu agradeço imenso. Amanhã sai então um novo episódio de Resident Evil 2 Remake. Isto está complicado, pessoal, porque temos muita pouca munição. Eu estou mesmo, mesmo, mesmo preocupado. Enfim, este foi Resident Evil 2 Remake. Obrigado, pessoal. E até à próxima.